Pioneer. You must return the salvaged component to the hab. Tô gravando vídeo, mudo, há um tempão, não sei como. Ah, mas enfim, galera, espero que vocês me perdoem. Vamos voltar pra base, cara. Preciso dos dois itens, cadê a base? Enfim, recuperei os itens, cara. E por que pareça, eu segui o mesmo passo do Void, cara. Não sei como. Cara, 10 minutos eu tava gravando mudo, espero que não, né? New mission. Enter the hab to install the salvaged component. Tem que andar pela frente, né? Pela escadinha. Ah, cara, que merda que eu falei, bobagem. Eu fiz bobagem, na verdade. Onde é que eu. É só apertar tab? Ask. Tá aí, e aí? Ah, e para acessar o inventário? Não, não, não é isso. Ah, agora sim, acho. Repairs complete. Systems online. Ah, sim. Analysis shows the colony's power level is less than expected. Enter the colony plan visualizer. Ah, esse aqui é o colony. É o planejador de colônia. Ok, eu tenho que conectar esse nesse provavelmente, cara. Aí. Tem que apertar um ok, não. Ok, voltou energia. Que crafting. Cara, não tem um botão de ask, velho. Aqui é um trade. Tá, consegui.
Não tá ativo. Não tá ativo. Não tem função, não tem função. Beleza. Agora mandou estacionar nosso veículo na garagem. Ah, tá escurecendo aí. Até tá mais limpo. Aquele gás provavelmente vou ter que minerar. E é um tutorial esse início, cara. Eu vou tentar ir até os 15 minutos. É que eu fiz cagada também, né, cara? Por favor. Enfim, galera, acho que agora tá bom. Galera, me desculpas pelo momento sem áudio, tá? Acontece com as melhores famílias. E no próximo vídeo vamos ver o que vai acontecer. Ele mandou ir ver o veículo status, provavelmente talvez a gente vai fazer alguma modificação no veículo, uma melhoria. E vamos descobrir o que vai acontecer nesse jogo incrível, jogo bem bonito, cara. Galera, esse jogo é bonito, tá? A gente não viu bug, a gente viu fazer um teleporte desgraçado, mas eu acho que é um erro meu. Eu acho, espero que seja uma tecla de, tipo, ressuscitar. Enfim. Mas então, galera, muito obrigado. E lembre-se, curtir, favoritar o canal. Não é inscrito no canal, se inscreva. Lembre-se de entrar lá no Facebook, se curtir a página do All Crazy Brasil. Lembre-se, o canal virou All Crazy Brasil. E lembre-se de, que mais... entrar no Discord, a gente volta e meia tá online lá, então pode até trocar uma ideia com a gente. Às vezes a gente consegue trocar uma ideia, às vezes a gente não tem tempo porque a gente trabalha, então é difícil conversar às vezes. Então, muito obrigado, valeu, falou, até a próxima! Nesse mesmo canal, nesse mesmo horário!